Deu um pause aqui na música, certo? Mano, falar pra vocês. É estranho falar isso, mas quase, mano. Fui assaltado. Quase fui assaltado, rapaziada. Quase fui assaltado, mano. Como isso, Paulinho? Vou explicar pra vocês aqui agora, mano. O meu canal lá, o segundo canal, tá... Deixa eu ver como eu vou pesquisar aqui, viu? Sai do vídeo não. Tá com 715 inscritos, rapaziada. Eu prometi, o prometido foi o que, rapaziada? Foi, mano... Prometido foi o que? Foi quando nós batesse 1000 inscritos aqui nesse canal, nós ia soltar um vídeo ao motovlog com XT só o cano, certo? Infelizmente não bateu essa meta. Aí você vai falar, ah, Paulinho, poxa, mas você falou lá na foto, você publicou lá na comunidade que você ia fazer bater 1000 curtidas. Da hora, legal, eu fiz de 1000 curtidas sem traseira. Pode ver que eu fiz, tá aí no canal, o Rafael me gravando ainda. Fiz, mas infelizmente vocês não querem o motovlog, entendeu? Montei a traseira da Miata novamente. Tá com traseira toda certinha. Vocês não querem, mano, vai ficar só pro Natal mesmo, entendeu? E deixa eu falar, se inscreve no canal aí, mano, deixa o like, se inscreve no segundo canal. Se bater antes do Natal, nós mete marcha. Tá meio parado lá agora, mas eu vou estar voltando com tudo, certo? Tô esperando pegar um celular, mano, tô planejando umas paradas aqui que vai dar bom, rapaziada. Vai dar bom. Meu Instagram, rapaziada, tá 31 mil já, mano. Só agradeço a cada um que chega lá pra interagir com nós, pra mano, tá mandando mensagem, tô respondendo, entendeu? Mano, tamo junto, só agradeço de coração. E você que não me segue, mano, corre lá e me segue, seu louco da cabeça. E ó, mano, já deixa o like, se inscreve no canal aí, certo? Deixa eu falar pra vocês agora o que, é que vocês quer, realmente querem saber, né, mano? Que é sobre a... Esse quase que eu fui roubado, mano. Eu fiquei indignado, rapaziada. Fiquei indignado, indignado mesmo. Vou comentar do começo da história até onde chegou isso aí, certo? Tava nas entregas, pneu murchou. Falei, nossa, furou, enchi, tá ligado? Deu pra trampar a noite, hein? Lá enchendo que tava sem money, sem o cascai. Falei, será que pegar a vale é moiado? Da hora legal. No outro dia, o Igor encostou, veio aqui em casa, nós foi lá, remendou o pneu, da hora. Falei, ufa, agora é só trampar, só ganhar dinheiro. Tô trampando a noite nas entregas, do nada, pneu como? Murcha de novo. Falei, ah não, mano. Falei, você é louco, não é possível não, tem alguém colocando zica em mim, mano. Mas mesmo assim, rapaziada, eu sempre começo a pensar, eu gosto de pensar assim. Quando sempre dá de errado, eu penso, né? é um livramento. Eu penso assim, mano, a melhor forma de pensar, entendeu? Falei, não, um livramento, vim pra casa. Isso, hoje, fui lá, tá ligado? Remendar o pneu, cheguei lá, deixei lá o pneu, levei na mão, pra não correr de cortar a câmera, que a câmera aqui os caras cobram 50, ó, passada no bucho. Tem umas lojinhas que cobram mais barato, tá ligado? Mas à noite, esquece. 50. Ranquei a roda, levei lá num borracheiro. Cheguei lá. E falei, ó, pega aí, daqui a pouco eu vou lá. Eu vim aqui pegar a firmeza. Aí falou, se tiver dois furos, pode trocar a câmera? Eu falei, oxi, como assim, velho? Tá doida? Oxi, foi lá porque falou, R$25 cada furo. Tinha três furos, ia ficar R$75. Não, eu olhei pra um lado, olhei pro outro, vi se não tava passando a viatura, porque eu ia levar lá, porque isso é roubo, João. Leva mal não, rapaziada, mas o que, que você acha disso aí? Quase fui assaltado nessa, falei, não, monta de volta que eu vou levar embora, filho. Levei embora, comprei uma câmera com o Celestino fortaleceu. E já era, filho, você é louco, aí R$75 eu compro três câmeras. As ideias, quase fui assaltado nessa, tinha sempre passando um carro de viatura, tinha chamado. Quase que eu fiz assim, opa, leva! E parece até uma novela. Depois disso, tá ligado? Vim pra casa, consegui. Aí depois eu consegui uma câmera, levei lá e coloquei só a câmera. Nisso, rapaziada, cheguei em casa 5h40. Falei, nossa, vou botar a roda rapidão, já vou trampar. Quando eu vou colocar, que aperto o parafuso da roda, o eixo, tudo certinho, que eu vou rodar a roda travada. Falei, nossa, mentira. Na hora que eu tirei a roda, cadê o rolamento? Chora! Tinha ido embora. Rolamento, tudo. Não perdi mais outro dia de trampo. Fui ali no lugarzinho, certo? Comprei as paradas que tava com o rolamento.
já aproveitei, comprei um bagulho aqui, ó, de placa pra meiota, que vocês vão ver agora o que serve isso aqui. Comprei um ledzinho de cima também, que tava negociando. Graxinha pra corrente. E, meu Deus do céu, tá? Um pretinho. Não sei se é bom, vou fazer o teste barato. E o principal de tudo que fez eu ficar sem trampar. O rolamento. Zero, hein? Agora eu vou estar descendo ali, tá ligado? Ó. Tá descendo ali. E tá montando. Tá acompanhando nós aí. Deixa o like, se inscreve no canal. E vê os conteúdos de vídeo que vocês querem, mano. Fala pra nós aí o que nós tá fazendo, firmeza? É isso, vamos lá. Montar a traseira da Mixola e marcha pra cima do problema. Acompanha. Cheguei aqui embaixo da atenção. Aí, ó. Quem não sabe, esse aqui que foi o rolamento, mano. Tudo aqui, ó. Desse lado. Vai acompanhando aí. Pelo do biscoito. Tava com maior folga, mas meu pneu tá como? Uhum. No osso. Eu não quero que fure, viu? Ainda. Interessante. Interessante. Mano, vou encerrar esse vídeo por aqui que eu vou começar o outro lá, ó, mexendo na 660. Colocar aqui os potinhos de placa, essa luzinha. Lavar ela, passar o pretinho. E vou ver se eu vou lavar a Mixola também, entendeu, rapaziada? Olha a bichona, ó. Na maior isca. Isso mesmo, essa gosta de dar assim, fio. Deixa o like, se inscreve no canal. Motinho, acho que ficou pelo. É isso, falta só um banho agora. Tamo junto. Agora eu vou continuar outro vídeo aí, mano. Já se inscreve, deixa o like. Já ativa as notificações aí, entendeu? Pra você ver o vídeo agora da Mia. É nóis.